dê um joinha, dê um like e se inscreva no canal para poder trazer mais preces e orações para vocês, ok? Vamos começar a oração. Grande e poderoso São Cipriano e os 21 Eguns, eu sempre vou confiar em vós e te peço encarecidamente que traga a pessoa que eu amo, nome da pessoa amada. Não vai conseguir nunca na sua vida. Pode até tentar com qualquer mulher que não seja, e só vai conseguir só comigo. Diga seu nome. Meu santo São Cipriano, e me traga a pessoa amada. Agora, aonde ele estiver, nome da pessoa amada. Sempre vai ficar atrás de mim o tempo todo da sua vida e vai se lembrar loucamente só de mim e vai ficar desesperadamente só por mim e vai me querer sempre. Diga seu nome. E mais do que quis uma mulher em toda sua vida, vai me querer sempre intensamente e pensar sempre em mim a toda hora da sua vida, nesse exato momento, e sempre vai pensar no meu jeito único de fazer você feliz, sempre às 24 horas por dia, todos os dias da sua vida, e jamais conseguirá ter nenhum interesse por nenhuma mulher, muito menos querer tê-las em suas mãos. Por isso, não terá nem vontade de fazer amor, só terá vontade de fazer amor só comigo. Diga seu nome. E sempre será o meu amor, nome da pessoa amada. Mesmo que ela faça tudo para te agradar, não vai, jamais vai conseguir. Porque você é sempre meu, nome da pessoa amada. É meu para sempre. Não haverá nenhum remédio do mundo que irá fazer com que você se realize. Nunca, a não ser comigo. Diga o seu nome. Eu sempre serei sua mulher, a mais atraente de todas, e você sentirá sempre em mim uma sedutora e sexy que você tem e terá sempre em suas mãos o seu amor, nome da pessoa amada. Desde que nunca fique com mais ninguém, a não ser comigo, para sempre. Nunca fique com mais nenhuma outra mulher. Eu agora te peço, ó meu santo São Cipriano, fazer o pedido do fundo do coração. E, caso esteja com alguma, que o senhor São Cipriano e os 21 Eguns tirem ela de nossas vidas e do nossos caminhos para sempre, e fazendo com que o nosso relacionamento amoroso eu diga seu nome. E você, meu querido amor, nome da pessoa amada, seja somente meu amor para todo o sempre. Que sua paixão e satisfação, quer seja nossos melhores momentos, quer seja no dia todo e todos os dias da sua vida, porque é assim que um casal que sente amor deve encarar um relacionamento com muito amor e paixão, fazer o pedido do fundo do seu coração de novo. Pelos poderes do senhor São Cipriano e os 21 Eguns, que a ele servem e sempre serviu, me traga em minhas mãos agora nome da pessoa amada. Você vai ser meu e nunca vai funcionar com nenhuma mulher, será só meu agora e sempre, e não vai nunca funcionar com nenhuma mulheres, pelo poder do senhor São Cipriano e os 21 Eguns, que trabalha para o maravilhoso São Cipriano, me traga agora a pessoa amada nas minhas mãos, nome da pessoa amada. Virá agora atrás de mim, de rastro, apaixonado, muito e cheio de amor, prazer, louco por mim, que ele, nome da pessoa amada. Não consiga fazer amor com ninguém ao ser só comigo, nem sentir nunca prazer com outras mulheres, jamais com ninguém a não ser sempre comigo. Então, aquelas que derem confiança a ele e a mulher que estiver com ele agora, neste exato momento, com ele não conseguirá e nunca conseguirá com ela, somente comigo. Diga seu nome. A mim ele sentirá paixão, amor, prazer e vontade em estar junto de mim para todo sempre, e sempre sentirá prazer de fazer amor e ficar comigo o dia todo e para sempre, sentindo vontade de voltar para mim e para nossa casa agora, neste instante. Assim será que a pessoa que mais eu amo, nome da pessoa amada. nunca funcione com mais ninguém, só comigo, e seja para sempre, e com todas as outras mulheres. Nunca sinta nada, e só a partir de hoje, deste momento, que só consiga fazer amor comigo, somente comigo. Diga seu nome. E todas as vezes que me ver, fique muito com amor e apaixonado, e com muita paixão e muito apaixonado por mim, e a partir desse momento serei seu amor para todo o sempre, e sua paixão, e que nome da pessoa amada. Só pensará em mim a cada minuto de sua vida. Tenho muita fé no Senhor São Cipriano e ele, nome da pessoa amada. E não conseguirá ter mais jamais amor com outras mulheres, somente comigo. Diga seu nome. E tudo que tiver me dará, tudo que eu quiser, e nesse momento, como estou pensando, só nele, e amarro todas as possibilidades dele, nome da pessoa amada. E não vai nunca ter relações com outras mulheres, que sinta muito nojo do beijo e do amor, se outras mulheres, que sinta nojo até do cheiro delas, que na narina dele cheire muito podre, e só o meu cheiro e meu beijo será maravilhoso e muito gostoso para ele, nome da pessoa amada. Querido e maravilhoso São Cipriano, eu confio muito em ti. Tenho certeza que vai me ajudar. Por favor, traga o meu amor nas minhas mãos agora, nome da pessoa amada. Que sempre esteja aos meus pés, louco de amor por mim, e que imploro, eu te agradeço por me conceder esse pedido. Em troca, publicarei esta oração. Assim eu profetizo pelos poderes do Senhor São Cipriano e os 21 Eguns que trabalham para vós. Assim está feito e jamais poderá ser desfeito. A partir desta data, meu amor já está em casa, nome da pessoa amada. Sempre será meu, só meu. Conseguirá fazer amor sempre comigo. Diga seu nome. Está feito e jamais será desfeito e amarrado por todos os 21 Eguns e por São Cipriano para todo sempre. Que assim seja. Amém. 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 Que assim e assim será. Assim é, assim será, e jamais será desfeito. Assim seja, assim será. Amém. Amém. Amém.